o SESI Franca Basquetebol está treinando pesado para a semifinal do Super 8. O jogo, meu amigo, acontece amanhã no ginásio Pedro Cão. O SESI Franca, como tem a melhor classificação da tabela do NBB, tem o direito de fazer seus jogos em casa. Jogou as quartas de final, venceu o Bauru. Agora amanhã faz o seu segundo jogo, é semifinal. E o time a ser enfrentado é a equipe do Corinthians, que ontem venceu 1-2-3 Minas, e daqui a pouquinho a gente traz imagens e notícias sobre esse jogo. Por enquanto, o que a gente tem para dizer é que o Jonathan Luz contundiu um ombro, vai passar por todo o processo de tratamento, está fora do time provisoriamente, não há previsão de retorno. O Santiago Scala, a gente vê ele aí, ó, faz aí o passe para o Lucas Dias no treino de hoje, Lucas Dias servindo o Lucas Mariano, e a equipe, portanto, treinando já com Scala de volta à equipe. Hoje, por exemplo, treinou na equipe titular durante um bom tempo no ginásio Pedro Cão. Boa notícia, tem o Scala de volta inteirinho ao nosso elenco. E lembrando que, infelizmente, o Mike Smith não pode integrar o Super 8, porque foi registrado no clube há pouco tempo, né? Então, não se conta com esse super reforço americano na nossa equipe para o jogo de amanhã. Mas, com o elenco que tem, tudo leva a crer que a gente consiga vencer a equipe do Corinthians. O treino foi bacana e a gente vai ouvir aqui hoje o técnico Elinho e também o Jorginho, que falam a respeito do Corinthians, falam a respeito desse jogo de amanhã, 19h, no mesmo horário que começa o JR23, no ginásio Pedro Cão. Vamos ouvi-los. O adversário da semifinal é o Corinthians, uma equipe com um ótimo nível técnico, um plantel com jogadores muito bons ofensivamente, que detém um volume de jogo muito grande. Então, o nosso foco para que a gente possa buscar, né, a vitória e, consequentemente, a conquista da vaga na final, está claro na gente fazer uma defesa consistente, tirando pontos importantes do Corinthians e, claro, a partir disso a gente procurar fazer o ritmo de jogo, ditar o ritmo de jogo da forma como a gente tem feito em vários jogos e procurando, claro, ter o volume de jogo necessário para a gente buscar a vitória e, consequentemente, a conquista da vaga na grande final do Super 8. Bom, eu acho que a nossa semifinal contra o Corinthians vai ser um jogo bem equilibrado. Eles fizeram um bom jogo contra o Minas e a gente teve dois dias bons de preparação, então a gente está bem focado. Nosso time está embalado, então a gente não pode deixar com que isso faça a gente amolecer um pouco. A gente tem que entrar focado na defesa, fazer um bom jogo de transição, ter o nosso volume de jogo. A gente fez um jogo bem duro contra eles lá no Corinthians, no primeiro turno do NBB. Então a gente sabe as coisas que a gente tem que fazer, tá focado na defesa, fazer um bom espetáculo para a nossa torcida, jogar um bom basquete que vai nos dar a classificação para a final do Super 8. Bom, esse é o Jorginho, não precisa falar nada, né? Tá concentrado, sabe de cor e solteado que precisa ser feito para poder amanhã conseguir essa classificação para a final, com quem quer que seja, Flamengo ou São Paulo, né, Samuel? Pois é, e os treinos, né, eles são abertos, né, o pessoal quer assistir. Por que eu estou falando isso? Porque eu, Kinder, estava comentando aqui, antes do programa começar, meu amigo, são jogadores de altíssimo nível, e o time, supostamente reserva do SESI, tem dado bastante trabalho ao time, o titular. Então, quer dizer, praticamente não é um treino, é um jogo, né, é um jogo. O próprio treino passa a ser de altíssimo nível dessas feras aí que estão na equipe do SESI. Você falou tudo, viu, Samuel Sintra? Realmente, o treino é aberto e para quem for ao Pedro Cão, apesar do horário, né, horário comercial, o time treina sempre de manhã e à tarde, é difícil às vezes para acompanhar, mas quem tem oportunidade nesse período de férias, vale a pena, porque são dois times realmente, né? O time titular é um timão, o time reserva não fica atrás, ou seja, você vê aí um treino que os titulares dão trabalho para o nosso time titular, ou seja, o nível é muito elevado, azar das outras equipes, né, cara, porque o SESI tá voando alto. Isso é importantíssimo, né, para a conquista aí dos títulos que tem comumente aí a equipe do SESI Franca Basquete.